Bom, estamos aqui hoje, dia 19 de abril, aqui no conjunto do PES, mais especificamente na rua José Gregório, que está sendo recapeada. Esse pedido de recapeamento nas ruas do conjunto do PES é um pedido antigo dessa vereadora e que no ano de 2013 eu solicitei ao prefeito. Na ocasião não era possível e hoje, através do empréstimo do CAF, todas as ruas do conjunto do PES serão recapeadas. No início tinha 4 ruas que não estava contemplada e, devido à conversa com o prefeito, ele autorizou o recapeamento, inclusive essa de José Gregório. A Joaquim de Moraes Filho também será recapeada e mais 2 ruas do Benedito Hidalgo também serão recapeadas nesse pacote que estará contemplando todos os moradores aqui do conjunto do PES. Está sendo realizado o início para o recapeamento dessa via. Mais uma rua no data de hoje que será recapeada. Ainda temos aí uma semana para que possamos recapear todas as ruas do conjunto do PES. Então, agora nós estamos aqui na rua Comendador Antônio Rodrigues de Miranda, que já foi recapeado. Realmente um pavimento de ótima qualidade. Nessa rua aqui, onde fica o colégio urbano, que eu já fui ex-aluna nos meus tempos aí de colégio.